Agora esta chamada está sendo gravada. Bem, pode começar. Senhor, meu Deus e meu Pai, nós estamos aqui unidos em nome do Senhor Jesus. Para te louvar, Senhor, te agradecer e te adorar, Senhor, nesse momento de orientações, de instrução que meu irmão Lucas irá passar para todos nós. E que o nosso espírito, Senhor, esteja em comunhão com teu Espírito Santo, Senhor, para abrir a nossa mente, o nosso entendimento e nos dê discernimento, Senhor, para ouvir e entender da tua palavra. Abençoa, Senhor, a família de cada um de nós, abençoa todos aqueles, parente próximo e distante, abençoa, Senhor, na nossa caminhada, no nosso dia a dia, e nos faça, Espírito Santo, cada vez mais fortalecido pelo poder que há no nome de Jesus. Abençoa, Senhor, meu irmão Lucas, que vai ministrar esses ensinos, Senhor. Dai a ele, ó Senhor, a orientação, o discernimento que o Senhor tem sempre dado, Senhor, na unção do teu Santo Espírito. Em nome de Jesus, amém. Amém. Amém, amém, amém. Glória a Deus. Vamos então aqui ver. Vamos então começar aqui. Ô Lucas, só me tira uma dúvida aqui, recapitulo uma coisa. Tem dia que eu fico revendo os vídeos das aulas passadas, e aí eu estava procurando, porque não deu tempo para ouvir todos, né? Que eu vou vendo de um para um em demora. Que você fala que falta três coisas para acontecer, a última é a ira, é isso? Aí eu estava, meu Deus, onde é que está essa aula? Não, é assim, é que tem o início da tribulação, tem a grande tribulação e a ira. O início da tribulação é isso que nós estamos passando agora, né? Aí depois dos 3 anos e meio começa a grande tribulação. Dentro desses últimos 3 anos e meio tem a grande tribulação e a ira. A ira já vai ser quando as 7 taças, né? A ira são as taças. São as 3 etapas. Então, a aula 39, só fazer um esclarecimento aqui, porque deixa eu pegar aqui o A aula 39, ela ficou bloqueada no YouTube. Então, eu coloquei num outro canal meu, que é Lucas Máximo Alves, tá? Então, vocês, podendo assistir ela novamente, deixa eu ver, eu vou colocar o link aqui para. Porque ela tá no outro canal. Deixa eu colocar aqui, porque senão vocês não vão saber onde que ela tá. Ah, não. Não, você colocou lá, sim, que você mandou para ele É, mandar mas mensagem. é, agora não, é. Tá no Tem outro razão. canal. É, só que é o seguinte, a aula 39, alguns assistiram e ela foi tirada. Então eu vou colocar agora no outro canal para vocês assistir através do outro canal, mas ela vai ser cancelada de novo. Então, eu coloquei no Telegram. Então, tem o grupo, quem tem Telegram e quem não tem, avisa. No grupo Andando com Jesus, no Telegram, vai estar lá. Tá? Porque se eu colocar em qualquer canal, ela vai ser bloqueada. Aí eu vou ficar perdendo meus canais por causa disso, tá? Então, a irmã pediu para eu, que ela que ficou curiosa, sabe? Aí eu peguei e falei, então eu vou fazer o seguinte, eu vou mandar no Telegram e aí vocês assistem, porque no Telegram a gente tem condição de colocar vídeos grandes. Então, acabei de colocar no Telegram Andando com Jesus. Gessiane, você tem o Telegram? Não, não tenho não. Não, Ah, mas a aula 39 não foi a passada? A que eu é, a participei? passada. Uhum. É, mas não tem nada não, eu A participei. Gestilha está aqui no Telegram. Ah, eu não tenho não, eu só tenho mesmo essa que eu. É, meu filho, eu só uso o celular só para as coisas mesmo triviais, de ouvir minhas palestras, minhas coisas, eu não tenho.
Eu só tenho um zap mesmo e assisto o YouTube e o Instagram, só isso. Ela está lá na igreja do Telegram, tá? É. Tá, eu vou agora passar para todos os outros grupos do Telegram. É porque eu fiz subir hoje, né? Hoje de tarde. Então eu já vou passar para a igreja aqui. Vamos lá. É que tem que passar de um por um. Passar. Assim, eu passei luta por dentro do meu coração, né? E eu sempre falei, Senhor, quando é que as lutas por fora vão começar? Aí Deus falou que agora vai começar. As perseguição apostólica. Eu uso da seguinte filosofia de vida. Eu falo de Jesus, eu prego o evangelho, mas eu não, se for assim, para, não gosto assim de chegar e tipo falar, ah, vocês estão errados, então chegar assim, tipo metralhando, não, eu não uso, eu chego, falo do amor de Deus, explico, tem gente que me pede oração, me pede ajuda, né, e eu faço assim. Eu não tô mais naquela de metralhar, eu já chegava metralhando, eu pregava o evangelho, eu falava e já metralhava com o ego, né? O ego lá em cima. Aí agora, não, agora é só falar do amor de Deus, que para as pessoas se arrependerem, se render a Deus. E quem quiser ouvir, ouça. Oi. É, tá certo. Eu viver em paz, e viver em paz e não viver ansiosa, porque eu sei o que eu vivi. Todo mundo é testemunho das crises de ansiedade, é muito ruim a ansiedade. E assim, a gente prega o amor de Deus, porque o próprio Jesus Cristo, ele dava outra face, ele não chegava, ele era muito amor, não chegava. Ele só metralhou o povo falso lá, os fariseus, o povo lá, né? É. Quando eu assisto o They Chose, eu vi como era que ele falava com as pessoas que eram, que perseguiam ele, mas Deus já fez a parte de metralhar. Agora é só. Hoje, irmã Gerson, começou a retaliação no mercado para a gente limitar a quantidade de compra de alimentos. Pode comprar arroz lá, é só um pacote por pessoa, por família. Devagarinho o povo se despertando. A minha amiga na Argentina, ela também passou as crises, ela falou que não tinha nada, ela ia pro supermercado fazer compra, não tinha nada nas prateleiras, né? E as prateleiras tudo vazia, e ela filmava, mandava para mim. Que ela falou, e ela falava assim, Gessé, não vem passear agora aqui na Argentina, não, porque olha aqui como é que tá. Eu digo, não, eu só vou passear na Argentina quando eu me aposentar, né? Com um tempo aí já, rodando aqui a aula, vamos começar então. Então, bater palma aqui para saber que vai começar. Tá bom? Glória a Jesus. Paz, Senhor Jesus, irmã Márcia, paz Deus. Vamos lá. Durante o jantar, Yeshua anuncia que um deles o trairá. Então, nós estamos lendo aqui agora. É, edita depois, tá bom. Nós estamos lendo aqui Mateus, né? 26, de 21 a 25. Nós já estamos no capítulo 26, certo? E nós estamos lendo Marcos 18 a 21. A leitura em paralelo, quem não entende ainda como é que está funcionando aqui. Nós lemos os quatro evangelhos em paralelo, tá? E deixa eu ver o que mais. É. E o... Peraí, que eu estou acertando aqui a tela. E Lucas 22, 21, 23. Então, são três narrativas repetidas, cada um com um detalhe a mais ou menos. E nós vamos acompanhando e fazendo os comentários, tá? Enquanto comia, Yeshua disse, em verdade vos digo que um de vós vai me entregar. E ficando muito triste, cada um deles começou a dizer, sou eu, Senhor. Então ele respondeu e disse, o que colocar a sua mão no prato comigo, esse me trairá. Todos comiam do mesmo prato, portanto não o reconheceram. Se eles o tivessem reconhecido, eles teriam matado. Os apóstolos teriam matado ele, né? Aí, todo mundo lá no costume judaico comia do mesmo prato, todo mundo metia a mão no mesmo prato. Isso quem está falando é o Marco Ruth, porque ele é judeu, tá? Bom, eu vou ler aqui já um comentário
que é o 358, do Michael Ruder, que é da parte passada, tá? Da aula passada aqui que ficou para lá. Depois de compartilhar o pão, Yeshua pegou o cálice e bendisse ao Altíssimo com a mesma bênção de Melquisedeque, tá? Havia pronunciado ao abençoar o Elohim de Abraham. Baruch Atá, Yehová, Eloheinu, Meleh, Haolam, Boré, Bihafei, Hagefen, bendito és tu, Jeová, Elohim, nosso Elohim, Rei do Universo, Criador do Fruto da Videira. Então, essa foi a bênção de Melquisedeque. Então, quando eles partiam o pão, eles pronunciavam isso. E até hoje, no almoço e na janta, os judeus fazem essa bênção também, tá? Aí, um outro comentário que está tendo aqui, que era o pagamento, né, do sangue derramado na aliança, tá? Esse sangue representa o pagamento pela quebra do pacto de sangue em que havíamos entrado no Monte Sinai. Quebramos a aliança que havia sido ratificada com o sangue de touros e por essa transgressão o culpado tinha que morrer. No caso, Jesus morreu por nós, né? Yeshua, que nunca quebrou a aliança, se ofereceu e morreu em nosso lugar através do pagamento substitutivo da pena de morte, que é da maldição, por quebrar uma aliança de sangue. Pode renovar a aliança por nós. Escreve a Torá em nossos corações e viver em nós através do dom do Espírito Santo. Então, esse foi o cumprimento do sacrifício de Jesus, né? Esse detalhe importante também está registrado em Mateus 26, 29. Yeshua não bebeu vinho naquela noite e profeticamente proclamou sua abstinência até a ceia das bodas do Cordeiro, essa que vai acontecer no arrebatamento, tá? Que constitui uma parte importante da comemoração. Eu acho que eu já tinha lido, né, isso aqui, né? Essa nova aliança faz referência direta a Jeremias 31, 31, 34, onde uma aliança renovada é prometida e é aqui que surge o conceito do Novo Testamento. Mas testamento e aliança são dois termos jurídicos diferentes. O Novo Testamento é um conceito completamente desconhecido nas escrituras hebraicas. Um juramento e um testamento estão relacionados entre si. Tais expressões podem ser encontradas nas escrituras, mas nenhuma delas está relacionada a uma aliança de sangue, como a que fizemos no Monte Sinai. Então, no Monte Sinai, para os judeus, né, foi feita uma aliança de sangue. Para os gentios, não, né, mas a aliança e a renovação da aliança, mencionados por Yeshua e Jeremias, são de significado eterno. Israel fez uma aliança de sangue com o Altíssimo no Monte Sinai. Israel quebrou a aliança de sangue, incorrendo assim na pena de morte. Essa não pode ser substituída, tem que ser paga com a vida de um justo. Se alguém que nunca quebrou o pacto morre no lugar do culpado, o pacto pode ser renovado com o culpado, desde que já tenha sido justificado. Este é o ponto no qual Yeshua lida e o significado dessa ação profética do pão e do vinho compartilhado por Melquisedeque, e o significado do memorial que Yeshua estava estabelecendo. O termo Novo Testamento não aparece no Novo Testamento, exceto na referência imprecisa encontrada nessa passagem. Tá? Bom, então Jesus aqui está no jantar, né? Ele está falando que... Então esses comentários foi da aula passada, tá? Jesus está aqui no jantar falando que alguém vai trair ele, né? Em verdade, o filho do homem fará o que está escrito a seu respeito, mas ai daquele por quem o filho do homem é traído. Bom seria que aquele homem não tivesse nascido. Então, Yehudas, que é o próprio Judas, né? Aquele que o traiu, respondeu e disse, sou eu, mestre. Ele disse, você disse isso. Bom, vamos ler em Marcos aqui. Enquanto eles se reclinavam à mesa e comiam, Jesus disse, digo-lhes a verdade que um de vós que come comigo vai me entregar. Então começaram a entristecer-se e a dizer-se um a um, sou eu, e outra vez, serei eu? Ele respondeu e disse, é um dos doze que mergulha comigo no prato. Verdadeiramente, o filho do homem vai, como está escrito a seu respeito. Mas é daquele homem por quem o filho do homem é traído. Bom seria que aquele homem não tivesse nascido. Mas eis que a mão do que trai está comigo à mesa. Em verdade vos digo que o filho do homem vai segundo o que está determinado, mas ai daquele por quem o homem entregue. Ai daquele homem por quem é entregue. Então eles começaram a discutir entre si qual deles seria o que havia de fazer isso. A minha pergunta que eu faço é a que eu sempre fiz aqui. Uma pessoa pode escolher não nascer? Né? Bom seria que ele não tivesse nascido, mas será que é possível fazer essa escolha? E outra coisa, né? A questão do Judas ter traído, eu entendo assim, que Judas, ele, o entendimento, é que ele não sabia quem era Jesus, né? Ele achava que Jesus é a mesma ideia que o judeu tem hoje do Messias, que é um cara que vai vir fazer libertação
como é que é? Revolução, derrotar os romanos, né? Fazer o Estado judeu crescer diante do mundo. Então, eu entendo isso. Não sabia que Jesus era o Filho de Deus. Viu, pastor Lucas? Eu não lembro muito bem se eu pedi ou não para nascer, mas eu sei que eu estou aqui. Segundo o irmão do relógio do Criador, ele fala que o líquido amniótico é um líquido que faz esquecer. E se você tirar o líquido amniótico do útero de uma mulher e beber, você tem problema mental, né? É tanto que a criança que bebe o líquido amniótico, segundo aí, eu não sei, eu não sou mulher, nunca parei e não fiquei sabendo disso, mas eu ouço o pessoal falar que as crianças que bebem o líquido amniótico nascem com problema mental. Então, esse líquido amniótico, segundo até um médico que lá no canal do Relógio do Criador deu um depoimento, serve para você apagar a lembrança da sua existência anterior, que está conectada na glândula pineal. Então, essa situação toda, espera só um pouquinho, já termino o contato aí, eu já deixo você falar. Essa situação toda, ela é curiosa, gente, ela é muito curiosa. Então, são mistérios que ainda, até o dia do arrebatamento, vão ser revelados para nós, certo? Porque faz parte da estratégia de guerra de Deus. Nós temos que entender... Ah, tá, eu pensei que você queria falar. Nós temos que entender que Jesus falou, né, que ele vai voltar com seus anjos, mas na verdade somos nós transformados. Eu já venho falando isso há anos. Você vai juntando os pedacinhos do quebra-cabeça, porque assim, tem coisa que Jesus vai me mostrando, né? Tem coisa que, ó, na hora do perigo, o Senhor fala direto no meu coração, assim, eu ouço a voz dele no meu coração. Tem coisas que ele vai me mostrando, aí eu falo, meu Deus, esse pensamento está vindo de onde? Aí eu vou orar, Deus confirma. Aí Deus vai confirmando, eu vou juntando o quebra-cabeça. E sempre sai fora da caixinha da igreja, né? As coisas que eu falo. Aí, daqui a pouco, confirma. E tem muita coisa que o Senhor mostrou, que a própria Eren, lá, o Senhor Jesus falou para Eren. Eu falei, nossa, glória a Deus. Deus está falando comigo. Então, eu entendo isso. Que nós vamos descobrir muitos mistérios ainda sobre essa situação. Agora, escolher nascer, eu devo ter escolhido, eu vou conjecturar aqui, eu devo ter escolhido essa vida da forma como é, né? Eu tenho um espírito guerreiro, eu devo ter visto a minha vitória em Cristo Jesus, né? Antes de nascer, eu falei, o Senhor perguntou, e aí, você quer ir? Eu falei, não, vou, vambora. Eu tenho essa impressão. Então, eu oro, né, para não haver nenhuma perfídia, né? Você sabe o que é perfídia? Perfídia é traição, né? No meu coração contra Deus. Então, eu acho que é uma oração que você... Eu sou uma pessoa que eu tento garantir tudo no mundo espiritual ao meu respeito, né? Eu faço travas, né? Eu falo, Jesus, travei nisso. Pronto, travou, né? A última trava que eu estava comentando, eu mandei para o pastor João no comentário lá do WhatsApp, né? Eu fiz um comentário lá sobre uma pergunta que eu fiz para ele, aí eu fiz uma minha trava lá. Tá bom? Então vamos lá, vamos ver aqui. Então essa questão de Judas, ela é uma questão mais complicada que vai lá para a eternidade, né? O cara que trai Jesus aqui. Jesus tinha que ser traído, ou pelo menos tinha que ter uma causa de motivo de morte, né? Porque fazia parte do plano de Deus. Mas será que Judas não poderia, depois de traído, pedir perdão? Acho que sim. Se ele entendesse. A outra coisa que eu comento é o seguinte: eu nunca achei que Jesus era o Filho de Deus. Eu tinha esse jargão da Igreja Católica. Aí um dia, escovando os dentes, eu morava lá no Guará, minha mãe morava no Guará, eu já tinha ido para São Carlos. Aí eu estava escovando o dente e falava papai do céu, né? Que minha mãe ensinou, papai do céu. Aí eu escovando o dente e eu comecei uma amizade com Deus, né? Eu falei, Deus, eu tive um pai problemático, então o Senhor podia ser o meu pai? Aí Deus aceitou, né, aquela proposta de ser meu pai. Aí tudo que eu ia fazer, eu pedia para Deus me ajudar, para ele ir na frente e tal, e eu não conhecia Jesus. Aí eu escovando os dentes, perguntei, Deus, se Jesus, eu era católico naquela época, se Jesus é algum mistério que a Igreja Católica fala que existe os mistérios de Deus, então me mostra quem é Jesus. Aí Deus mostrou que Jesus era Deus.
Então, essa convicção, ela veio espiritual para mim. Então, não deve ter vindo para Judas, para ele trair, né? Quem quer que trai Deus? Misericórdia. Né? Corte minha cabeça, arranque os meus dedos, faça o que quiser, mas não quero trair Deus. Então, é uma convicção, gente, que eu vejo que algumas pessoas não têm. E tem que orar para pedir essa convicção de que Jesus é Deus. Tá? Isso faz parte do vínculo da salvação. Tá? Essa confissão que Jesus é Deus. Porque até para você discernir os demônios, o demônio que não confessa que Jesus veio em carne e derrotou Satanás na cruz, não é de Deus. E também os demônios que não falam que Jesus é o Senhor, também não é de Deus. E os demônios que os espíritos, né? O demônio já é uma categoria de espírito caído. Os espíritos que não falam que Jesus é o Senhor, é demônio. Os espíritos que não confessam que Jesus veio em carne e derrotou Satanás na cruz, é demônio. E os espíritos que não falam que Jesus é o Senhor, é demônio. E os espíritos que blasfemam de Jesus é demônio. Então, quando você entra num lugar, numa seita, numa reunião, em qualquer lugar, você vê pessoa blasfemando de Deus, não confessa Jesus vem em carne, pode estar em qualquer religião do mundo. Eu uso esse crivo há muito tempo. Até eu falei para o meu irmão, para o Lauriberto. O Lauriberto, ele traz uns vídeos para mim assistir, eu assisto com ele lá, falei, rapaz, isso aqui é tudo errado. Aí como que você sabe que isso é errado? Né? Então, eu falo, eu uso o critério da Bíblia. Engraçado que se você usa uma ferramenta da Bíblia, Deus te dá outra, e te dá outra. Então, hoje, por exemplo, se aparecer um extraterrestre contando a história do universo para mim, eu vou rir na cara dele. Entendeu? Porque eu tenho a história do universo na minha cabeça, de como começou e como vai terminar. Então, eu pego e falo, Senhor, só tira o engano que pode ser que em algum ponto na minha mente esteja enganado. Então, quando eu escrevi aquele livro No Princípio e no Fim, foi muita revelação que eu recebi. Mas eu sempre falo para o Senhor, se tiver alguma coisa errada, que eu deduzi errado, me mostre. E eu falei, né? Nem tudo ali, vocês têm que orar a Deus para saber, Deus confirma. Então, eu vou fazendo assim. E você vai ganhando uma estrutura espiritual muito forte, sabe? Então, como o inimigo ele luta para nos derrotar em qualquer nível, né? Então o inimigo vai tendo mais trabalho para derrubar a gente, né? E se Deus quiser, e por Deus, pela vontade de Deus, nunca vamos cair. Depois do jantar, Yeshua lava os pés de seus discípulos para ensiná-los a atitude de servo que deve ser no reino. Houve também uma disputa entre eles sobre qual deles seria o maior. Esse negócio de querer ser maior no reino do céu é complicado, né? Eu queria ser o mais amado, mas o pastor João falou que todo mundo é amado igual, então tudo bem. Mas tudo bem, porque eu sou assim, carente de amor, né? Mas agora, maior, talvez, algumas vezes na minha vida, eu quis ser o maior. Mas não é uma preocupação. Para mim, hoje, não. Um pedaço de ouro é tão ouro quanto uma montanha de ouro. Eu sempre estou falando isso, né? Contanto que eu seja ouro, para mim tá bom. Mas Yeshua disse-lhe, os reis das nações se assanharão delas, e aqueles que sobre elas têm autoridade são designados com títulos de nobreza. Mas não sejam assim convosco, mas seja o maior entre vós como o mais jovem, ou o que dirige como o que serve. Eu não sei se essa tradução aqui, isso aqui é uma tradução do Google, né? Como uma criança, tá? Pois qual é o maior que se senta à mesa ou quem serve? Não é aquele que se senta à mesa? Mas eu estou entre vocês como quem serve, mas vocês são os que permanecem comigo nas minhas provações. Então, Jesus está fazendo aí uma contradição entre o reino de Deus e o reino do mundo, né? Eu, portanto, por causa da tua lealdade, vos atribuo um reino, como meu Pai o designou para mim, para que vocês comam e bebam a minha mesa no meu reino, e vocês sentem em trono julgando as 12 tribos de Israel. Então, se você for ver o mistério dos 12 apóstolos, dos 12 patriarcas, que formam os 24 anciãos, tem pastor que dizem que aqueles 24 anciãos lá são os anjos mais antigos do universo. Mas eu não concordo muito com ele, não. Eu creio que são os 12 apóstolos e os 12 patriarcas. Então, só por isso, você começa a perceber essa relação entre o céu e a terra
sobre aquelas pessoas que estão na terra aqui como homem, né? Até no livro de Jó fala, tu como homem, me responde, onde estava tu? E as pessoas usam isso para dizer que por detrás dessa afirmação, Deus está falando que houve uma época em que Jó não era homem, era um anjo. Os nossos espíritos, né? Eu acredito que nossos espíritos foram criados na eternidade, né, antes da fundação do mundo, senão Deus não poderia fazer a escolha, né? E a nossa alma, ela tomou a consciência dela quando nós encarnamos, né? Agora, entre isso e o estágio anterior, será que a gente consegue? Só depois do arrebatamento a gente vai saber, tá bom? Se a gente consegue linkar o que está acontecendo aqui agora nesse tempo com o que aconteceu antes, tá bom? E quando a última ceia terminou, Hassatan tinha colocado no coração de Yehudá ben Shimon Iscariote que o entregasse. Yeshua, sabendo que o pai havia lhe dado todas as coisas em suas mãos e não duvidava que ele tivesse vindo de Jeová, e a Jeová estava indo. Então, Jesus não duvidava da sua própria essência, da sua própria condição de filho de Deus. Ele se levantou, então Jesus também passou por um esquecimento, né? Porque ele passou por um esvaziamento, né? Ele também teve no líquido amniótico, né? Mas ele não tinha a glória de, como Deus, né? Lá em Efésios fala que tomou a forma de servo e se esvaziou, né? Então aí pode ser que tenha um mistério por detrás dessa afirmação aí. Ele se levantou da ceia, tirou o manto, pegando a toalha e enrolou-se nela. Depois deitou água numa bacia e começou a lavar os pés dos discípulos e enxugá-las com a toalha com que estava cingida. Então foi a Shimon Kefa, que é Pedro, né? E disse-lhe, Senhor, lava-me tu os pés. Ele perguntando, Yeshua respondeu e disse, o que eu faço você não entende agora, mas você vai entender mais tarde. Kefa disse a ele, você nunca me lavará os pés. Yeshua respondeu, se eu não te lavar, você não terá parte comigo. Shimon Kefa disse, Senhor, não só os pés, mas também minhas mãos e a cabeça. Yeshua disse, aquele que se lava não precisa senão lavar os pés, porque tudo está limpo. E se você está limpo, e você está limpo, embora não todos, porque ele sabia que estava, quem o estava traindo. E é por isso que ele disse, vocês não estão todos limpos. Depois de ter lavado os pés, tomou o manto, voltou à mesa e disse, sabeis o que vos fiz? Vocês, né, me chamam de Rabi e Senhor. E vocês dizem, bem, porque eu sou. Porque se eu, Senhor e Mestre, vos lavei os pés, também vós deveis lavar os pés uns dos outros. Pois eu vos dei um exemplo para que também o façais como fiz. Em verdade vos digo que o servo não é maior do que o seu senhor, nem o enviado é maior do que aquele que enviou. Se você conhece essas coisas, bem-aventuradas é se as fizer. Não estou falando de vocês todos. Eu sei quem escolhi. Mas para que a escritura se cumpra, quem come comigo, pão comigo, levantou o calcanhar contra mim. Isso está em Salmos, tá? Por isso que tem um comentário 362 aí. De agora em diante eu te digo, antes que aconteça, para que quando acontecer vocês possam acreditar que eu sou enviado. Digo-vos a verdade, quem recebe a quem enviou, a mim me recebe. E quem recebe, recebe aquele que me enviou. E Yeshua, tendo dito isso, ficou comovido em espírito, declarou e disse a verdade. Eu vos digo que um de vocês vai me trair. Então os discípulos entreolharam sem saber de quem ele estava falando. Então vamos comentar essa questão do lavar dos pés aqui. A jornada na Terra e a jornada humana no dia a dia, se você morasse lá em Israel, você ia pegar a poeira nos pés, certo? Então, era costume você entrar numa casa e alguém lavar seus pés, o criado mais inferior, né, como dizem, né, fazia esse serviço, lavar os pés da visita da pessoa que estava na casa. Por quê? Porque você andava pelas ruas, né, tinha aquelas roupas longas, né, e aí sujavam os pés, que era inevitável, uma sandália, ou mesmo descalço, sei lá, mas uma sandália, você andando de sandália na cidade o dia inteiro, sujaria os pés. E esse era um serviço humilhante, né, vamos dizer assim. Mas espiritualmente, a terra, o andar na terra significa esse andar aqui nesse mundo. Então nós fomos lavados no sangue de Jesus todo o corpo. E aquelas culpas menores do andar nessa terra, elas ainda estão conosco, né? Aqueles pecados menores, vamos dizer assim,
por causa do andar nessa terra. Então, Jesus nos lava também os pés, no sentido espiritual. E nós também devemos lavar os pés uns aos outros. O que, que é lavar os pés uns aos outros, espiritualmente falando? É não imputar as fraquezas naturais humanas, que são os pecados inevitáveis das fraquezas humanas. Isso é um lavar de pé mútuo, né? Eu perdoo o pastor João, o pastor Jones, eles me perdoam. Às vezes, ninguém, como o João Batista fala, o profeta João Batista fala, nem todo mundo faz tudo direito, né? Então, isso aí faz parte desse compromisso de amor, né? De serviço, né? De lavar os pés. E também tem um lavar literal, certo? E como ele está falando aí sobre estar todo limpo, porque eles também tinham tomado banho, né? Eles iam cear, né? Então, eles tinham tomado banho. Só que naquela situação ali, ele foi lá lavar os pés. Então, aquele que está todo limpo, né, não precisa lavar, senão os pés, né? E Pedro já fala assim, não, lava tudo, né? Ele fala assim, não, Pedro, você já tomou banho. E esse tomar banho, ou estar limpo pelo corpo todo, tem dois significados. O material, que é ter tomado banho mesmo, ter se lavado. E espiritual, porque o próprio Jesus, né, já os tinha lavado espiritualmente. Então tem esse significado aí. Mas aquele Judas que não está limpo é aquele Judas que não recebeu essa lavagem, né, de Jesus pelo sangue ou pelo aquele sacrifício que ele vai produzir lá, dali algumas horas, né? Por quê? Porque tinha demônio no coração dele, né? Eu achava... crente não fica possuído, tudo bem. Mas crente fica influenciado mentalmente, sentimentalmente. E a gente tem que perceber certas influências de demônios, tá? E isso a gente tem que perceber e expulsar. Sentimentos de ódio, de ira, de revolta, de desejo incontrolável, de lascívia, de murmuração, de luxúria. Então, nós temos um espectro muito grande de sentimentos e pensamentos perversos, vis, maus, que querem brotar ou habitar no nosso coração, né? E a gente tem que... Opa! Quem está falando o quê, né, na nossa cabeça? Então, a gente tem que ter essa percepção para repreender. Tá bom? Repreender. Essa lavagem é a lavagem dos pés diária. Tá? Essa repreensão que você faz dos demônios que querem se impregnar no seu andar. Com Deus. Tá bom? Isso é diário, tá? Porque o arrependimento é uma mudança de atitude radical que nós já tomamos. Não existe dois arrependimentos. Só um só. Um só batismo, uma só fé. Então nós já mudamos e tomamos a decisão, a conversão, né? A chamada conversão. Você foi convencido do pecado, da justiça e do juízo, depois você tomou o arrependimento. Aí você começa a mortificação, né, que eu falei que são as sete etapas do... Mortificação é quando as suas vontades brotam, né, em você, e elas não são a vontade de Deus, não agrada a Deus. Aí você deixa de se agradar para agradar a Deus. Por quê? Porque aquela vontade súbita que surge em seu coração, que muitas vezes até você faz uma compra, entra numa dívida, compra um carro, fica endividado, entra em todas as áreas, a vontade. Física, humana, sexual, psíquica, espiritual, soberba, entra em tudo. Então essas coisas precisam ser mortificadas. E a mortificação acontece quando você não aceita ela, opa, e renuncia a ela. Então você está renunciando a si mesmo. Jesus fala, quem não toma sua cruz e não renuncia a si mesmo, não pode ser meu discípulo. Então, para ser discípulo de Jesus, tem que passar por essa etapa da autorrenúncia, né? Aí, na religião humana, que é a religião piegas, né, que a gente vê aí algumas religiões piegas, a pessoa começa a se encapar de uma falsa religiosidade, e fala manso, queridos irmãos, estamos aqui reunidos em nome de Deus. Isso aí é tudo falso. Aí você veste uma capa. Não é isso, gente.
São aqueles pulsões carnais que você vai percebendo e que você fala, Senhor, isso aqui eu não quero na minha vida, isso aqui não, não vem de ti, eu quero te agradar, eu te amo. Porque essa questão do amor, gente, agradar pelo amor é um critério mais excelente aí, que eu aprendi aí, sei lá, 2, 3 anos que eu conheço o pastor João, né? Um dia nós estávamos na live e ele estava falando sobre por que, que você não peca. Porque você quer agradar a Deus porque você o ama. Eu não pecava, ou procurava não pecar, porque eu sabia que as consequências do pecado eram punição severa, né? Então eu usava um critério prático, né? Não quero bagunça na minha vida, então eu não vou pecar. Mas um critério mais excelente é esse do amor, de você amar e fazer aquilo que agrada a Deus, né? E a gente aprendeu isso porque a igreja não ensina isso. A igreja ensina a você ficar com medo de ir para o inferno. Isso a igreja ensina. Mas fazer as coisas por amor, né? São poucas, né? Que tem essa preocupação. Tá bom? Eu acho que eu fiz um bom comentário aqui sobre... Se alguém quiser acrescentar alguma coisa sobre esse lavar dos pés, fica à vontade, nós vamos passar para um outro tema aqui. Pode falar, professor João. Amém, amém. É que já deu problema no microfone aqui, né? Para variar um pouco. Amém. O problema, né? O problema do pastor Lucas é que ele, como mestre, ele consegue entrar em vários assuntos por unidade de tempo, sabe? Daí tem que até anotar, né? O pastor Lucas, né? Ele falou da pré-existência, né? Eu acredito, da gente, né? Antes de nascer. Eu acho isso um argumento bem forte, sabe? O próprio Jesus já pré-existia, né? E se você pegar o anticristo, por exemplo, como uma encarnação de Satanás, também já pré-existia, né? É um argumento forte isso aí, entendeu? Agora, o que mais? O pastor Lucas falou do lavar dos pés, né, que a gente leu. Isso é tremendo, queridos, né? Imagine o Criador, o Deus Todo-Poderoso, lavando os pés das suas criaturas, né? Agora, esse é o nosso Deus, né? Agora, Satanás, ele simplesmente não aceitou essa ideia. Foi isso que irritou ele, entendeu? Ele nunca faria isso. Esse é, né? O pastor Lucas tinha perguntado lá, feito uma pergunta, né? De Deus como criador, se ele teria uma autoridade, né? Como criador. Eu acredito que sim, né? Ele como criador, ele tem um direito e uma autoridade, né? Misteriosa, que a gente nem sabe, sobre toda a criação, né? Amém? Glória a Deus, né? Amém. Pode falar, Gessé. É sobre essa questão que você falou aí do líquido amniótico, mas isso é verdade mesmo, porque olha só, o nascimento, para você nascer, é um sofrimento muito grande. Então, quem já teve condições de assistir o que é um nascimento de um bebê em parto normal, né, ou é o maior sofrimento que entra a mãe e a criança, é um sofrimento muito grande. Ninguém lembra desse sofrimento, ninguém lembra como que você nasceu. Você lembra como é que você nasceu? Ninguém lembra, entendeu? Então, é por isso que, assim, a conclusão que eu chego, é por isso que Jesus Cristo teve que vir também fazer o nascimento dele, todo o processo de uma mãe, o parto normal, porque o sofrimento de um feto para sair, para buscar sair mesmo, o teu nascimento, é muito triste, você fica agoniada de haver uma cena de nascimento. E aí, tanto que eu até brinco, eu falo assim, gente, se Jesus Cristo não era para ter nascido, passado pelo parto com a Maria e tudo, Deus tinha colocado ele com 15 anos na Terra. Então, não precisa, porque Deus é todo poderoso, ele fala o que ele quiser. Então, o sofrimento, o nascimento, é uma forma, assim, de mostrar mesmo para todo mundo e para que Deus usa também as dores do parto, usa o princípio das dores, tudo através do parto, se você for analisar. E isso é certo mesmo, essa questão que há um esquecimento mesmo. E até o cesáreo, quem teve parto cesáreo também, a criança não lembra como...
Ah, você lembra quando o médico cortou sua barriga, tirou você lá de dentro? Não, não tem. É, isso é bem, é como é bonito, esse mistério do nascimento é bonito, é o poder de Deus. Amém. Então, eu tenho a minha lembrança mais antiga, eu com 3 anos de idade, eu me lembro, para trás disso aí eu não me lembro. Eu me lembro, eu saindo de Teresina, de ônibus, indo para Uruçuí. Isso eu me lembro. Eu me lembro na porta da casa da Nadinha, a tia Ricardo conheceu a Nadinha. Você lembra da infância. Agora, o nascimento... Antes de ir para Uruçuí, porque em Uruçuí eu estava com 4, 5 anos já. Entendeu? Eu me lembro. Lá na casa da Nadinha, andando no corredor, naquela casa na frente da Praça Rio Branco, do lado da igreja Nossa Senhora do Carmo ali, eu me lembro. Eu tinha três anos. Isso aí é mais para trás que isso, não. Tá bom? Vamos lá. Então, depois que o traidor é secretamente revelado a Yohanan, que é João, né? João fica sabendo que Judas vai trair antes de todos os outros discípulos. Yehudas, que é Judas, sem aviso prévio, ele é enviado para fazer uma ordem, presumivelmente para fazer compras de última hora para a preparação da Páscoa na tarde seguinte. Tanto o pão fermentado quanto o discípulo fermentado são removidos no cenáculo. Então, o discípulo fermentado ali era o Judas, tá? E um dos seus discípulos, quem Yeshua amava, que é João, né, estava reclinado ao seu lado. A este, então, Shimon Kefa acenou para perguntar quem era aquele de quem ele estava falando. Ele, então, encostando-se ao peito de Yeshua, disse, Senhor, quem é? Yeshua respondeu, a quem eu der o pão molhado é esse. Só que ficou sabendo quem deu o pão molhado, que o código era dar o pão molhado, foi João, porque Jesus criou esse código para mostrar para João. Não criou para mostrar para todo mundo, gente, vou dar o pão molhado aqui para o traidor. Não, não foi isso. Jesus falou ali no ouvidinho dele, falou, quem deu o pão molhado, você vai ficar sabendo. Pronto. É esse. Mergulhando o pão, ele deu a Yehudas, Ben-Shimon e Iscariote. Ben-Shimon, que ele é filho de Simão, aquele cara lá que deu aquele almoço para Jesus e depois caiu aquela perfume, né, nos pés, derramou perfume sobre todo o corpo. E depois do bocado, Hassatã entrou nele. Então Yeshua disse a ele, o que você vai fazer, faça mais cedo. Mas ninguém à mesa entendeu porque ele disse isso a ele. Porque alguns pensaram, visto que Judas tinha a bolsa de dinheiro, que Yeshua lhe disse, compre o que precisa para a festa, ou que disse para dar algo aos pobres. Né? Depois que ele pegou o bocado, saiu imediatamente e já estava escuro. Este é o dia em que começam os preparativos para o sacrifício da Páscoa. Né? Então, como foi as portas de legalidade que Judas abriu para Satanás entrar nele? A traição já tinha entrado no coração de Judas, porque ele já tinha conversado com os fariseus de que ele ia entregar Jesus. Agora, um cara que espera que Jesus fosse o libertador, o trai, é porque ele achou que ele entendeu que Jesus não ia fazer nada daquilo que ele esperava. Então, eu falo, é melhor esse daí passar, aí eu espero o próximo, né? Porque é assim que os judeus têm vivido, né? Sempre esperando um próximo Messias. Então, quando Yehudas tinha saído, Yeshua disse, agora o Filho do Homem é glorificado e Jeová é glorificado nele. Se Jeová é glorificado nele, Jeová também o glorificará em si mesmo. Imediatamente o glorificará. Olha, essa palavra aqui, eu vou fazer um comentário, porque é bem pesado esse negócio aqui antes de eu terminar o texto, porque vocês entendem. O que, que é uma coisa? Na física existe um conceito que se chama autocontido. A coisa contém a si mesmo. Nada existe fora daquela coisa que se autocontém. Então, Jesus aqui está usando praticamente esse conceito de autocontido. O que está dizendo aqui? Que Deus está em Jesus, Jesus está em Deus. Fora de Jesus, não há Deus, e fora de Deus, né, não tem ninguém que não seja Deus, entendeu? Conseguiu entender? Então, Deus está autocontido. O cientista usa isso para o universo, né? Que fora do universo não há nada. E eu não acredito nisso. Eu não acredito no universo autocontido. Eu acredito que Deus é autocontido. Olha só a frase que ele está falando aqui. Ó. O Filho do Homem é glorificado e Jeová
é glorificado nele. Então, Deus, o Pai, é glorificado dentro de Jesus. Vamos colocar assim. Se Deus, o Pai, é glorificado dentro de Jesus, Deus também glorificará em si mesmo e imediatamente o glorificará. Entendeu? Então, por que a morte ela traz uma glorificação? Porque os que morrem por amor a Jesus também são glorificados. Por que a morte traz uma glorificação? Alguém parou para responder isso aí? Vamos fazer uma enquete aqui de perguntas? Depois eu faço uma discussão. Por que a morte... Por exemplo, você vai morrer de uma doença... Aí, sei lá, um câncer, alguma coisa, e vai para o céu. É uma coisa. Você vai ser morto por amor de Jesus. É outra glória. Então, até a irmã Márcia, que está aqui hoje, assistindo a aula pela primeira vez, ela falou para mim hoje que teve pessoas, que está escrito também, né? Obviamente, que escolheram morrer por amor de Jesus para ter uma melhor ressurreição. Paulo fala que é uma glória maior. Então, o que vocês acham disso? Porque, assim, quando for o arrebatamento e a besta começar a matar as pessoas vão perceber que sobrou uma glória maior para elas, que é dar a vida por amor a Jesus, porque não existe maior amor do que a vida pelos seus amigos. Então, apesar de que as pessoas não participaram do arrebatamento, elas têm essa opção de glória. Vai lá, quem quer comentar essa questão da glória? Glória, para vocês entenderem o que é glória. Glória é o brilho de uma estrela, por exemplo. Quanto mais brilho, mais glória. Alguém quer comentar? Pois é, pastor, isso é uma coisa forte, pastor Lucas, né? Está escrito, né? Que as pessoas querendo, né, uma melhor ressurreição, né? Escolheram dar a sua própria vida, né? É. E o Senhor Jesus Cristo que deu exemplo, né? Máximo disso, né? Glória a Deus. Então, lembra de 1 Coríntios 15 lá, que fala da glória das estrelas, uma é a glória da terra, outra é a glória do céu, uma é a glória do... Né? Tá bom? Então, essa glória, ela coloca você num estado incorruptível, inalcançável por qualquer mal. O mal já não te atinge mais, assim como Deus, né? O mal não atinge Deus, o mal não te atinge mais. Então, eu creio que essa glória é uma... Ela está ligada à incorruptibilidade, né? Uma das camadas da glória é a incorruptibilidade. Filhinho, ainda estarei com vocês um pouco mais. Vocês vão me procurar. Mas como eu disse aos fariseus, para os xins, agora digo a vocês, para onde eu estou indo, vocês não podem ir. Que é para o Pai, né? Novo mandamento vos dou, amem uns aos outros, como eu vos tenho amado, e vocês também amem uns aos outros. Então, tem amar a Deus, né? E também amar ao próximo. Nisso, todos saberão que sois meus discípulos, tiverdes amor uns pelos outros. Amém? Vamos lá. O primeiro aviso de Yeshua a Kefa de que ele o traria 3 vezes antes que o galo cantasse. João 13, 36 a 38, Lucas 22, 31 a 34. Simão Kefa disse-lhe, Senhor, aonde vais? E Yeshua respondeu, para onde estou indo, você não pode me seguir agora. Está vendo? Lá o autor anterior aqui, né? É o próprio João, né? Aqui ele está falando, você não pode ir agora, mas você vai me seguir mais tarde. Então, eu acredito que ele está falando da cruz, da morte e do céu. Kefa disse, Senhor, por que não posso segui-lo agora? Minha vida darei por ti. Olha lá, a boa disposição de Pedro, né? É aquela coisa de alma, né? A alma, ela se dispõe, mas o espírito ainda não conjuminou com aquele negócio. E Yeshua respondeu e disse, você daria sua vida por mim? Como diz assim, uma criatura tentando dar a vida por Deus, né? Em verdade, te digo que o galo não cantará sem que você tenha me negado 3 vezes. Tadinho, né? Isso aqui foi para quebrar o ego de Pedro, né? Para quebrar o ego de Pedro. Porque, na verdade, irmão, pela nossa natureza caída, nós não temos condição de nada, nada, nada. Então, é o Espírito de Deus que nos capacita. E para ele nos capacitar, você tem que se render. Não pode, você não pode apresentar um talão de cheque dizendo, eu ajudo a pagar essa conta. Tem que deixar Jesus pagar essa conta toda.
Qual é a conta? A conta de fazer a coisa perfeita, de não negar e assim por diante. Diz também o Senhor, e a gente é danado para a gente assinar o cheque, né? Diz também, Senhor, eis que Ra-Satã te pediu que peneirasse como trigo, mas roguei por ti para que tua fé não desfaleça, e você, uma vez de volta, reafirme a sua fé aos seus irmãos. Essa é outra passagem, né, como diz, né, o pastor da Igreja Batista que eu frequentava, falou assim, quais foram as coisas que Jesus falou que você não gostaria que ele tivesse falado? Ou quais as coisas mais difíceis de entender, né? Assim, como que Satanás consegue pedir para Deus que penere uma pessoa, né? Isso para mim me assusta, me deixa assim meio confuso, mas vamos lá. Salmo 41:9. Até o homem da minha paz, em que eu confiava, que comeu o meu pão, levantou o calcanhar contra mim. Aquele salmo que eu falei que estava falando da traição de Jesus. Diz, Senhor, estou pronto aí contigo, não só para a prisão, mas também para a morte. Bom, de certa forma, ele acabou profetizando o que aconteceu, né? De fato, ele foi para a prisão e para a morte. Ele disse, Kef, eu te digo que o galo não vai cantar hoje antes que você, né? Três vezes. Que você me conhece. Então, Pedro não se conhecia. Tá? Pedro não se conhecia interiormente. E nós não nos conhecemos totalmente, tá, gente? Na filosofia, existe um estudo entre o ser e o conhecer. O único ser que conhece a si totalmente e o autoconhecimento dele corresponde a ele mesmo é Deus. Então, o conjunto do ser e o conjunto do conhecer é o mesmo conjunto unido, inseparável. E esse ser é Deus. O conjunto do ser separado do conjunto do conhecer, que é um fragmento, né? Nós somos uma coisa, conhecemos uma parte de nós mesmos, mas não tudo, e assim por diante, que não é um conhecimento completo, é o homem, né? E isso foi essa divisão entre o conhecimento e o ser, é a raiz foi o pecado, né? O pecado que fez isso. Com a gnose, só terminar aqui, a gnose o que que ela é? É o caminho para o céu pelo conhecimento. E a fé em Jesus é o caminho para o céu pelo ser. Porque quem vai fazer você ser é aquele que é um ser de todos os seres, que é Deus. Então não tem como você crescer só pelo conhecimento e se salvar. Para você ser como Deus quer que você seja, você tem que se submeter a ele, que ele executa a obra. Pode falar, pastor Jean. Não, o interessante é o seguinte, né, amados? Que, primeiro, Pedro é usado por Deus, né? Jesus fala, parabéns, Pedro, né? Você disse isso não pelo... Você não disse isso da carne, você disse do teu espírito, né? Que eu sou a rocha, né? Eu sou o filho de Deus vivo. Mas depois, ele é usado por Satanás, né? Pela alma, né? Vamos dizer, pela alma, né? Então o negócio é sério, né? Então, engraçado que quando você está falando uma profecia falsa, você não sabe que está falando uma profecia falsa. Quando você está sendo usado por Satanás, você acha que está sendo usado por Deus, e ao contrário. Pode falar, Gessiane. É isso mesmo que o pastor falou, porque o próprio Jesus repreendeu Pedro quando ele falou assim, não, Senhor, nós não vamos deixar você morrer, não, nós vamos... Aí sim. Jesus assim, afasta-se de mim, passa para trás, Satanás. É. Não é? Não é? Porque a base desse conhecimento é o seguinte. Jesus morreu antes da fundação do mundo. Então ele veio aqui cumprir aquilo que ele já tinha determinado na eternidade. Então o que que acontece? Qualquer plano humano de evitar a morte de Jesus, ou qualquer ser que nega essa morte, é diabólico. Porque o homem, ele não tem um conteúdo... Vamos pensar assim, ao longo da vida, você monta uma biblioteca dentro do seu coração, dentro da sua cabeça. Nessa biblioteca, você tem as informações das outras pessoas que você conheceu e as que são suas, do seu próprio ser, e aquelas que você tem de Deus. Então, qualquer fascículo que você tira lá da estante e lê e fala pela sua boca, tem que ser um conteúdo que você já tem, certo?
Você agora, se eu pedir para qualquer um de vocês, vocês contam a história de vocês, vocês vão falar sobre um amigo, vocês vão falar sobre um inimigo, vocês vão falar qualquer coisa, mas são como fascículos guardados dentro de uma biblioteca, da mente ou do coração. Quando você traz uma novidade assim, que você fala assim, mas por que está falando isso? Se você faz essa pergunta, você descobre quem é que está falando por detrás daquela ideia. Porque se ela não faz parte da sua memória de vida, ela tem alguma origem espiritual. Entendeu? Então, qual era a origem espiritual dessa fala de Pedro? Que de maneira nenhuma você vai morrer em Jerusalém. Era Satanás. E o próprio Pedro não descobriu que quem pegou esse fascículo de palavras e deu na mão dele para ele ler e falar foi o próprio diabo. Ele não percebeu isso. Entendeu? Então, por exemplo, eu estou aqui agora, né? Consultando o meu coração instantaneamente e falando tudo que Deus está me dizendo aqui. Deus está me apontando. Fala isso, não fala aquilo. Fala isso, não fala aquilo. Fala aquilo, não fala aquilo. Fala aquilo. Mas, de repente, né? Uma interferência vem aqui e eu falo uma coisa que não é de Deus. Né? Aí vocês têm que repreender. Ou em espírito, não precisa falar, né? Se não quiser. Viu, pastor Lucas? E de repente seja uma coisa que a gente não precisa assim levar muito a. Assim, é uma coisa terrível demais. Porque pode acontecer, pode. Pode, né? Pode. Então, nós temos exemplos de pessoas que acham que nunca vão acontecer isso com ela. Eu achava que nunca um diabo ia tomar minha boca. Aí, até que um dia, o irmão Getúlio, que eu sempre falo, ele estava de joelho, era um homem revestidíssimo, gente. Foi um dos homens mais revestidos que eu conheci. Se você ajoelhasse junto com ele, se você nunca soubesse o que era o céu, o que era Deus, o que era anjo, você descobria naquele dia. Se você tinha demônio, você era expulsado de você, se você tinha doença, era curado, era terrível ajoelhar com aquele homem. E nem todo mundo conseguia encontro para orar com ele, não, lá em Araraquara. A irmã Márcia que está aí sabe. Então, veja só. Ele orava, ele falava assim, irmão, que ele falava meio nordestino. Ele falava assim, irmão, fica na comunhão, clama o sangue de Jesus para Satanás não tomar a minha boca. Uai! Quando ele falou isso, eu falei, meu Deus do céu, o homem mais revestido que eu conheço, que está falando por Deus, profetizando, curando, está mandando eu tomar essa providência. Então, a gente numa oração, numa live, numa coisa, a gente pode entristecer o coração de uma pessoa através de uma palavra que você não reconheceu. Nossa, você vê aí, pastor Lucas, é forte isso, hein? O homem bem ungido, hein? Falando isso. Não, o homem é ungido. Gente, então, do céu, o negócio é sério. Não fazem ideia do quanto esse homem era ungido. Para vocês terem uma ideia, do quanto esse homem era ungido, um dia ele estava orando, veio sangue lá do céu e caiu em cima do inário dele. Sangue de Jesus. Se materializou sangue. Era terrível. Só gente com coragem mesmo, que queria o fogo de Deus, que entrava numa reunião de oração com aquele homem. E eu era doidão, né? Um dia um irmão incrédulo, né? Eu preguei o evangelho para ele e ele não acreditava. Aí ele falou assim, eu quero uma dose dupla de Deus para me saber se Deus existe ou não. Eu falei, ah, é? Ah, tá bom, amiguinho, vou te dar uma. Levei ele para orar com o irmão Getúlio. Ai, Jesus Cristo. Ele saiu de lá crente. Decidiu na hora. Glória a Jesus por isso, não pelo irmão Getúlio. Ele estava com o Senhor agora. Mas era o dom, né? Glória ao Senhor Jesus por isso. Toda honra, toda glória seja dada ao Senhor Deus. Tá bom, irmãos? Vamos lá. E disse-lhe, quando vos enviei sem bolsa, nem sem alforje, sem calçado, faltou-vos alguma coisa? Eles disseram, nada. E ele disse, pois agora o que tem uma bolsa, tomai junto com o alforje. Quem não tem espada, venda e compra. Venda a sua capa e compre uma espada. Pois eu vos digo que é necessário que se cumpra em mim o que está escrito. E foi contado com os iníquios. Né? Tem o comentário 363, 364 e o 362 lá em cima, depois eu comento. Porque o que está escrito sobre mim tem que ter cumprimento, né? Disseram então, Senhor, estão aqui duas espadas, ó, já tinha nego armado lá. E ele disse, é suficiente. Aí isso aqui foi usado, né, como aqui no Brasil, né, o pastor João não ficou sabendo, foi usado como uma forma de você
ter o direito a ter arma, né? Mas eu acho que esse discurso aí, eu não vou entrar nele, porque foi uma mistura de uma situação política, tá? Mas quem é brasileiro ficou sabendo do que aconteceu aqui. Nós já discutimos isso na última live, né? Yeshua ensina seus discípulos ao redor da mesa de jantar depois que Yehuda sai. Não se turbe o vosso coração, creio em Jeová e creio também em mim. Essa palavra creio, quando eu ouvia falar, era acreditar, mas para mim hoje, crer é que se comprometer corpo, mente, alma e espírito, tá? Na casa de meu pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu vos teria contado. Vou, pois, preparar um lugar para vocês. E se eu for preparar um lugar para vocês, virei outra vez e vos lembrarei para mim, para que onde eu estou, vocês também estejam. Então ele foi? Sim, então ele foi preparar um lugar. Ele está dando um condicional daquilo que ia acontecer, mas aconteceu. E vocês sabem para onde eu estou indo e conhecem o caminho. Aí disse Tomé, Senhor, não sabemos para onde vai. Ele já tinha dito que ia para o Pai, né? E o caminho era ele, né? Como então podemos saber o caminho? Yeshua disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai exceto por mim. Porque nas entrelinhas, gente, Jesus já tinha dito isso, tá? Por isso que ele está dizendo, Deus, ele vai cobrar muitas vezes coisas da gente que a gente não entende. Tem revelações que já estão no nosso espírito e não vieram para a nossa alma, para a consciência, mas já está nas entrelinhas da nossa vida. E a gente tem que parar e meditar, porque quando você medita na palavra, você está tirando coisas das entrelinhas, vamos dizer assim, a meditação, o ruminar da palavra, e coisas até da revelação, que junta com aquela palavra que você está lendo e conforta seu coração e acrescenta o conhecimento. Então eu comecei a perceber que Deus cobrava de mim coisa, eu falei, mas Senhor, eu não estou sabendo disso, não, eu estou que nem o Tomé aqui. Vixe, tem uma irmã ligando aqui para mim, espera só um pouquinho, irmãos. Alô? Irmã Valquíria, fale. Alô? Tudo bom? Não tá falando? Tá. Acho que deve estar falando e a live tá cortando aqui. Vou desligar, depois ela liga. Bom. Então, gente, eu comecei a perceber que eu falei assim, mas Senhor, eu não estou sabendo disso, não. Eu estava que nem Tomé. Senhor, não sabemos para onde vai, mas sim, eles já sabiam, de alguma forma já sabiam. Ele foi bem explícito, né? Eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vai ao Pai senão por mim. Porque nos discursos anteriores dele, dá para você deduzir isso, né? Isso que ele está colocando de forma esclarecida. Se você me conhecesse, também conheceria meu Pai, e de agora em diante vocês o conhecem e têm de visto. Então, aqui já é um condicional de nós entendermos quem é Deus a partir de Jesus, né? Filipe disse, Senhor, mostra-nos o Pai, isso nos basta. E Yeshua disse, faz tanto tempo que eu estou convosco que não me tem desconhecido, Felipe. Quem me viu a mim, viu o Pai, como então pode dizer, mostra-nos o Pai? Você não acredita que eu estou no Pai, que o Pai está em mim? Ó, aqui o autocontido, tá? De novo o autocontido. Uma coisa dentro da outra e a outra dentro da outra. Da primeira, né? As palavras que falo para vocês, eu não falo sozinho, mas o Pai que habita em mim, ele faz as obras. Crede em mim que eu estou no Pai, e o Pai em mim, ou crede em mim pelas mesmas obras. Eu digo a verdade, quem crê em mim, as obras que eu faço também as fará, e ainda maior fará, porque eu vou para o Pai. Essa promessa de fazer obras maiores vai cumprir agora, tá? Com os remanescentes. E tudo quanto pedirdes ao Pai, em meu nome eu farei para que o Pai seja glorificado no Filho. Se você pedir qualquer coisa, em meu nome eu farei. Se vocês me amam, guardem o meu mandamento. Irmão, isso aqui tem um negócio muito sério que eu tenho que falar para vocês. Em uma outra passagem, João faz uma correção, ele diz assim, se pedirdes tudo ao meu Pai, segundo a sua vontade. Por quê? Por que que João, lá nas cartas, ele faz essa correção do próprio evangelho que ele escreveu. Porque existe uma condição de você pedir qualquer coisa para Deus e receber. Só que você tem que aguentar o tranco, porque às vezes você está pedindo uma coisa errada. E vai vir a coisa errada e você vai ter a responsabilidade sobre aquilo. Mas como João queria que as pessoas entendessem que
a oração ela tinha que ser feita em conformidade com a vontade de Deus por causa do amor de Deus, ele fez esse complemento. Mas fiquem sabendo, qualquer coisa que você pedir ao Pai, você consegue receber. Só que tem o preço, tem o prejuízo, e você tem que ter sabedoria para saber se aquilo realmente é a tua vontade. Quando eu era criança, criança que eu falo assim, até espiritualmente, porque eu já era mais adultozinho, né? Já tinha conhecido alguma coisa da Bíblia. Eu assisti o Incrível Hulk, e eu vi o Incrível Hulk muito forte, né? E eu ia para a escola e tinha medo de apanhar dos garotos. Aí toda noite eu comecei a pedir, Deus e Pai, me faça tão forte quanto Sansão, tão forte quanto o Hulk. E toda noite eu pedia, gente do céu. Eu queria ter força terrível. Aí eu comecei a sonhar que Deus tinha respondido em minha oração. Aí eu fui beber um copo d'água, eu segurava o copo d'água esmagava e eu não conseguia beber água. Eu pegava no prato para comer, o prato quebrava. Eu pegava na maçaneta da porta, se arrancava a porta. Aí eu saía dando prejuízo para todo lado, né? Aí eu parei de pedir. Então, como eu era garoto, não entendia o que eu estava pedindo, Deus me deu esse sonho para ele entender, né? Que Deus podia dar. Mas aquilo tinha um preço e tinha uma consequência. Então, é isso que a gente tem que saber. O que pedir, né? Por isso que João fala, peça segundo a vontade de Deus, que o Pai vai sair perfeito, tá bom? Eu pedirei ao Pai, ele vos dará outro Consolador. Então, Jesus já está usando a própria fala que ele está falando de pedir alguma coisa ao Pai, tá? Ele mesmo está usando como exemplo. E ele vos dará outro Consolador para estar convosco para sempre. O Espírito da verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê e nem o conhece. Mas vocês o conhecem porque ele mora em vocês e estará com vocês, tá? Então, conhecer a Jesus também é conhecer o Espírito da verdade. Não vos deixarei órfãos. Vocês não vão ficar sem o Pai, né? Porque o órfão é aquele que não tem pai. Eu virei para vocês ainda um pouco e o mundo não me verá, porque ele vai morrer. Mas vocês me verão, porque ele vai ressuscitar. Porque eu vivo, vocês também viverão. Então, nós vamos ressuscitar também. Naquele dia saberão que eu estou no Pai, no dia da ressurreição, né, e no dia que Jesus voltar, e vós em mim, eu em vós. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. Então, eu fazia essa frase aqui, né, nessa sequência, né, eu fazia os mandamentos para provar que eu amava a Deus. Mas depois eu descobri que se você tomar a atitude de amar, consequentemente você vai guardar os mandamentos. E quem me ama será amado por meu Pai, eu amarei e me manifestarei a ele, tá? Então essa é uma promessa que se cumpre. Quando eu comecei a ler o Evangelho de João, isso me chamou muito a atenção, e até eu falei para minha mãe que eu ia testar aqueles versículos lá, né, na prática, para saber se Jesus estava falando a verdade. E Deus, ele deixou isso para nós. Mas teste as minhas palavras para saber que eu estou falando a verdade. Então eu testei, né, vários versículos e comprovei que Deus falava a verdade, que Jesus falava a verdade. E assim fui me fortalecendo na fé. Aqui tem um comentário, 3.000. Se essa fosse realmente a refeição da Páscoa, que inicia o Shabbat solene da festa dos pães asmos, de forma alguma Yeshua teria dito aos seus discípulos para sair e vender sua capa para comprar uma espada, que eles usariam mais tarde naquela noite. Todas as lojas teriam sido fechadas, ninguém mesmo viajaria nas próximas 4 horas. Tá? Então, aqui é um comentário daquilo que foi falado das espadas. Vamos lá. Isaías 53:12, aqui está falando um outro comentário de alguma frase que foi dita, tirada do profeta. Que é, ele foi contado com os iníquios, tá bom? Vamos lá. Yehuda, que é Judá, não o Cariote, o Iscariote, disse-lhe, Senhor, como é que tu irás manifestar a nós e não ao mundo? Yeshua respondeu e disse, quem me ama guardará a minha palavra e o meu Pai o amará e viremos e a ele e faremos nele morada. Então, ainda o Pai será tudo em todos, né? Também tem essa etapa ainda que depois do milênio, né? Mas o Espírito Santo já está conosco. Quem não me ama não guarda a minha Torá, que é a minha instrução. Minha instrução é a palavra melhor do que lei, tá? E a Torá que você ouviu não é minha, mas do Pai que me enviou. Eu te disse essas coisas enquanto estava com vocês, mas o Consolador, que é o dom
de Ruach Kodesh, que é o Espírito Santo, a quem o Pai enviará em meu nome, ele ensinará, ele irá lhe ensinar todas as coisas, irá lembrar de tudo que eu disse a vocês. Então, esse negócio de lembrar coisas da Bíblia de maneira correta, também eu testei e vi que o Espírito Santo está em mim fazendo isso, né? Shalom, eu deixo a vocês, minha paz os dou, não dou como o mundo a dar, mas os dou a verdadeira paz. A paz do mundo é sempre a paz de aparência, né? É uma paz de dar um jeitinho aqui, um jeitinho ali. Não se turbe o seu coração e não é a paz eterna. E nem tenha medo, já ouviste que eu te disse, eu vou e volto para vocês. Se vocês me amassem, vocês teriam se alegrado, porque eu disse que vou para o Pai, porque o Pai é maior do que eu. E agora eu vos disse antes que aconteça, para que quando acontecer, vocês possam crer. Não vou falar mais muito com vocês, porque o príncipe deste mundo vem, e ele não tem nada em mim. Mas para que o mundo saiba que eu amo o Pai, como o Pai me ordenou, também assim eu faço. Então ele amava o Pai, por isso fazia tudo o que o Pai mandava. E olha só, Jesus não tinha nenhum Satanás nele. Ó, ele não tem nada em mim. E nós temos alguma coisa? Ainda temos, né? Nosso pensamento, nosso sentimento, nossos desejos, né? Mas vai ter um dia que também nós seremos totalmente como ele, né? Essa é a promessa, né? Amém? Então, irmãos, são 21 e 25, eu vou encerrar por aqui para dar mais ou menos aí uma hora e meia no máximo de aula. E aí fica essa página 240 para a próxima aula, né? Contando que eu vou fazer aquele recorte lá daquelas partes para não correr o risco. Se alguém quiser fazer algum comentário a mais, fique à vontade. Fazer alguma pergunta também. E oremos agradecendo a Deus. Amém? Está todo mundo aí? Amém. Ou dormir? Não. São 20 minutos. Minha irmã dorme 10 horas em ponto. Então, amém. Vamos lá. Eu vou fazer um comentário, só para terminar a live e muda, né? Tá bom. Então, sobre Deus, sobre Jesus, sobre o Evangelho, sobre os profetas, nós somos, a nossa mentalidade é muito pequena para entendermos a grandeza que há nos estudos, né? Uhum. Mas uma coisa tem que ficar clara para nós, é confiar no amor de Deus, confiar que Ele está nos guiando, porque Ele nos ama. Amém. Confiar que nós somos seres espirituais, por isso que nós temos que morrer, porque o pecado é encerrado na carne. Isso. E confiarmos que Deus tem o controle de tudo, porque nosso Jesus, ele sempre diz, né, não sejam ansiosos. E para não sermos ansiosos, nós temos que confiar nele. Diariamente. Sei que nós temos ainda a semente do mal, né? Porque fomos contaminados lá atrás com o pecado, mas a semente do amor é maior, né? E o que Deus prometeu para nós, ele vai cumprir. É só a gente confiar. Isso aqui, esse mundo aqui é uma passagem, ninguém vai viver aqui para sempre, não é? Uhum. Nós temos que realmente passar por aqui, para que o pecado, o nosso pecado, seja encerrado na carne, né? E possamos seguir como seres espirituais que somos. E graças a Deus por isso. Obrigada, irmãos, aí por mais uma reunião. Amém. Quem gostaria de orar? Eu posso orar, se quiser. Pode ir, então. Meu Senhor, meu Deus, meu Pai, a gente imagina como é lindo o teu entendimento, como é lindo os seus mistérios, como é lindo o seu andar, como é lindo todas essas coisas que o Senhor tem e que o Senhor vai revelar para nós, no tempo devido. Há tantas coisas, Pai, que o Senhor tem, que o Senhor não revelou nem para os anjos ainda. Segredos, Pai, coisas que o Senhor tem
para dar somente para os seus filhos, Senhor. Realmente muito lindo a gente procurar esse tesouro e atrás dessas pedras preciosas, que é o teu coração. Uma profundidade tão grande. Ajude-nos então, Pai, que esse conhecimento seja conectado com o teu amor, que a gente venha a entender mais e mais o amor que o Senhor tem por nós, que a gente possa devolver um pouquinho, uma fração desse amor que o Senhor tem por nós, de volta ao Senhor. O Senhor realmente não merece nenhum tipo de menosprezo, nenhum tipo de baixaria que tantas pessoas no mundo fazem. Porque eles não te conhecem, peço perdão por todos eles, Senhor. E porque o Senhor vê todas as coisas, o Senhor tem o conhecimento de cada palavra, de cada boca nessa terra. O Senhor ouve as coisas que é falado do Senhor, e isso lhe magoa. Ele magoa profundamente. E nisso o Senhor também perdoa, sem as pessoas saberem. Porque esse é o Senhor, esse é o amor que não é compreendido. O Senhor perdoa simplesmente por causa do teu amor por nós. Muitas vezes, é claro, que a gente conhece o Senhor, a gente pede perdão, mas há várias vezes em que o teu nome, o teu amor foi blasfemado, o teu amor foi ensinado a outro ser humano de forma incorreta, sujando a imagem do Espírito, a tua imagem. Então não é surpresa nenhuma, Senhor, o Senhor dizer depois de 2000 anos que a tua igreja não soube ensinar o teu amor ao mundo. Mas para aqueles que lhe procuram com um coração sincero, esses o Senhor é louco por eles, constantemente perdoando, constantemente pavimentando o caminho, constantemente alimentando com conhecimento, entendimento, discernimento, porque é uma procura sincera, uma procura de sentimentos atrás do Senhor. Obrigado por o Senhor ter levantado meus irmãos e minhas irmãs para que cada um possa ensinar uma parte do teu coração. Uns ensinam a parte, um pedacinho do lado esquerdo, um pedacinho do lado direito, um para cima, outro para baixo. Mas tudo o teu coração, pois o Senhor é infinito. Continuaremos a conhecer o Senhor por toda a eternidade. Obrigado por essa oportunidade, Senhor, que o Senhor tem em rasgar o teu coração para nós. O Senhor não segura nada para trás. O Senhor rasga o teu coração e fala, aqui sou eu, entra. Obrigado pela bênção sobre o pastor Lucas. Todos que o Senhor tem levantado, que prega o teu nome. Todas as ovelhas, todos os profetas. É uma grande honra, Senhor, estar nesse caminho e conhecer o Senhor. É uma grande honra, realmente, cada vez mais conhecendo o seu andar, o jeito que o Senhor pensa, o jeito que o Senhor fala, as coisas que te entristecem, a tua misericórdia, a tua justiça, o teu grande amor por cada alma nessa terra, cada alma. E todas as almas que não te conhecem, quando dá aquele estralo no coração, o estralo daquela alma que reconhece o Senhor como Deus, o Senhor sente isso imediatamente pelo teu espírito. Naquele ponto em diante, é só alegria no teu coração. As veredas, como é falado, né? Em Salmos 21, as veredas do teu coração, Senhor. Aqueles que
tem que entrar no teu coração com permissão, por convite. Por convite. Que são aqueles que entram com o coração sincero em querer conhecer o Senhor, em querer fazer as coisas que agradavam ao Senhor. Essas pessoas, o teu Espírito leva essas pessoas de cima e embaixo no teu coração, abrindo todas as portas em todos os lugares no teu coração. Ele abre a porta lá e olha para nós e fala: entra, você é bem-vindo. Obrigado por isso, Pai. Obrigado pela bênção, obrigado por todos os nossos irmãos. Que grande alegria, Senhor. Que grande alegria. Obrigado por participar dessa história, dessa corrida com todos eles. Uma memória de uma corrida que nós vamos lembrar por toda a eternidade. Toda a eternidade. 1 milhão de anos, aqui 1 bilhão de anos, conversa dos irmãos no universo. Ah, eu estava lá, teve uma reunião, eu estava lá com o profeta João Batista, com o pastor Lucas, com a sacerdotisa Ricardina, com a sacerdotisa Gessiane, com a sacerdotisa Sabrina e com a sacerdotisa Márcia. Olha só. Obrigado, Senhor, por essa oportunidade, pela tua bênção e o teu amor. Em nome do nosso Jesus Cristo, Nazaré, agora eu lhe peço, por favor, levantai a tua mão. Derramai do teu amor, que vem direto do teu trono, direto do teu coração, sobre todas as casas aqui dos irmãos, daqueles que estão aqui, daqueles que vão ouvir, pois não há limite para o teu espírito. Derrama, Pai, derrama, derrama. E que a casa de todos eles aqui receba tamanho bênção, que não tem lugar para caber, Senhor, como está escrito. Senhor, obrigado, Senhor, pelo teu amor e teu carinho por todos nós, e nos guiar neste caminho tão lindo. Obrigado pelo Espírito Santo, obrigado. E louvar, enviado o teu Filho, para que nós possamos viver com o Senhor por toda a eternidade. Em nome de Jesus, obrigado pela tua presença, tua participação e permissão de fazer essa reunião. Em nome de Jesus, amém, amém e amém. Amém, amém. Amém. A irmã Márcia pediu para contar um testemunho. Conte aí, irmã Márcia, sobre lavar os pés. A paz de Cristo com todos. Amém. Eu não sou muito boa nesse negócio de tecnologia, não. Agora eu achei aqui o microfone. O irmão Lucas estava anunciando a palavra aí, e o senhor me fez lembrar de duas situações. A primeira que eu vou contar, que aconteceu comigo. Eu estava passando alguns processos. Na verdade, o homem muitas vezes é tomado o nosso coração por um sentimento que não provém da parte de Deus, inclusive para justificar nossos erros, né? Mas enfim, estava conversando com uma irmãzinha, estava revoltada, e eu falei: ah, eu tinha umas amizades que era do mundo ainda, eu já estava servindo a Deus, mas eu estava meio revoltada com algumas situações. Na verdade, eu estava sendo tentada e estava justificando, né? Eu consigo entender assim hoje. O meu desejo, né, de algo que não agradava a vontade de Deus. Mas enfim, e aí na conversa ela falou: ah, hoje eu vou tomar uma cerveja. A servinha falou para mim: eu também vou fazer isso e aquilo, bababá. E eu falei: não, as minhas vão estar aí final de semana, eu também vou sair, que isso, reclamando e contendendo, falando assim, esse tipo de assunto. Enfim, passou o final de semana, ela foi cultuar a Deus na igreja que ela frequentava, e o Senhor, na palavra, pegou ela lá, veio com a espada, cortou e já corrigiu ela. E eu, irmandade, o Senhor permitiu, e eu fui e fiz o que eu falei que eu ia fazer. Aí nós nos encontramos. Depois disso, ela falou assim: nossa, Márcia, eu fui congregar e Deus me pegou na palavra que eu vou falar para você. Ainda bem que eu não fiz nada daquilo. Só de falar, o Senhor já me pegou.
Mas eu tinha feito. Eu tinha ido na chácara com meus amigos, que tinha amiga minha de São Paulo. Eu bebi, eu dancei. E eu falei, meu Deus do céu, se ela não fez, e Deus já catou ela, imagina eu que fiz. Aí no outro final de semana eu fui congregar. Mas já fui assim, sabe quando você sabe que você está errado e você já entra esperando apanhar? Porque você sabe, igual um filho que faz a arte, sabe que o pai vai descobrir e que vai apanhar. Quando a gente é criança, às vezes passa por esse tipo de situação. E dessa maneira, aquele dia, num domingo de manhã, eu fui congregar e entrei na presença de Deus dessa maneira, porque eu sabia que eu tinha errado, e já colou um duro, porque eu estava esperando apanhar, merecidamente, tinha toda a consciência disso. Aí nesse dia, na hora da palavra, o Senhor virou e falou assim: hoje você entrou aqui e você fez o que não agrada aos meus olhos. Mas Deus prega, foi aonde não me agrada, pôs a mão na onde não devia, pôs a boca aonde não devia, pôs os pés aonde não devia. Mas hoje Deus, por essa palavra, Deus manda te anunciar assim: hoje eu vou pegar teus pés e eu vou lavar. Hoje eu vou pegar tuas mãos e eu vou lavar. Hoje eu vou pegar essa palavra que é água e vou lavar a sua boca, porque você é minha. Então, assim, eu falo uma coisa muito forte, que o amor de Cristo nos constrange. Então, aquela palavra entrou tão forte no meu coração, Deus entrou tão forte, o arrependimento foi ainda dobrado, porque eu sabia que eu estava errado, mas talvez não tivesse gerado arrependimento em mim. Quando o Senhor me tratou daquela maneira, o amor de Deus, assim, ficou marcado na minha vida. Porque Amém. Nós somos dele. E nós Amém. Somos separados. Amém, Senhor. E o Senhor fez essa parte comigo. E aí, passado, antes disso acontecer, que eu não compreendia direito. Porque depois eu vivi na íntegra o que é ser lavado pelo Senhor, entendeu? Porque eu fui salva, ele deu a vida dele, mas a minha atitude tinha sujado meus pés, aonde eu pisei, o que eu fiz, e o Senhor veio e me lavou com todo amor no constrangimento, entende? E é igual eu falo, às vezes a gente não alcança, eu vou dar um exemplo prático na vida. Às vezes você pega um filho que está desobediente, você vai bater ou castigar, não alcança tanto quanto você buscar de Deus, para Deus te encher com palavra, para você corrigir o teu filho. Porque quando eu tenho uma filha hoje, está com 26 anos, quando eu busco Deus para falar com ela, o resultado é um. Quando eu vou na minha força, na minha maneira de enxergar, o resultado é zero. Mas todas as vezes que eu clamei a Deus, porque Deus entra dentro do coração para compungir, porque o amor de Cristo sempre vai nos constranger. E antes de eu conhecer isso na íntegra, porque isso eu vivi, e eu passei com o Senhor, entendeu? Esse amor e essa misericórdia. E Amém. Assim, é tão... E aí eu compreendo perfeitamente aquilo que o irmão Lucas fala. Não é por temor, é por amor. Amém. Então o amor de Cristo nos constrange. O não pecar é para não se afastar, não ter separação dele, que é santo. A gente quer estar tão próximo que quer obedecer para estar mais próximo, quer agradar, porque a noiva é apaixonada pelo seu esposo. Amém. Então ela quer estar próximo, quer estar perto, não quer nada que separe, não quer nada que entristeça. Isso a gente, porque Deus é relacionamento conosco, né? Então tudo que é relacionamento tem que estar ali encaixado, bonitinho, em harmonia. E antes de eu conhecer isso na íntegra, né, novinha de convertida, nós fomos fazer uma visita na casa de um cooperador. E assim, na época eu não sabia, ele tinha problema, os dois como casal tinha problema. Eles eram casados, mas eles tinham um sério problema. Assim, entre eles, de gênio, de compatibilidade. E nessa visita,
Eu vou falar para os irmãos que eu não entendi ainda direito as coisas de Deus, e eu achei que era coisa da minha mente. Depois que eu fui compreender que o senhor nessa visita falava para mim, falar para pegar uma bacia de água, pôr ali na casa, e eu sem entendimento, eu não obedeci, porque eu não sabia ainda discernir a voz do senhor, e que era para um lavar os pés do outro. Então, essa atitude de nós lavarmos uns pés dos outros é justamente perdoar as falhas que nós temos, né? E nós constranger pelo amor de Cristo, nós lavamos, nós não somos melhor do que o outro para não perdoar. Porque ele, sendo mestre, ele se abaixou ainda para limpar os pés e para lavar. É um ato de humildade da nossa parte relacionado na nossa convivência do dia a dia, né? É um constrangido pelo amor de Cristo, constrangido no amor de Cristo, pela própria misericórdia de Deus na nossa vida, a gente ser tomado pelo mesmo sentimento e abaixar e lavar os pés do irmão com perdão, não é? E vice-versa, os irmãos conosco. Porque isso demonstra que Cristo habita em nós. É sair do pedestal, né, e abaixar. Por isso que ele fala nessa passagem, né? Eu sendo mestre, tudo vou abaixar para lavar. Então, ó, vocês não fiquem no pedestal de vocês, na arrogância, no ego. Abaixe-se e lave uns pés dos outros, que é se perdoar um aos outros, suportando e amando, né? Amando ao próximo, que é o mandamento do amor, é o mais forte, é a lei que permeia tudo, né? Dentro dessa, quando a gente entra para exercer o amor e amar, a gente vai cumprindo o restante automaticamente. Deus abençoe, estou feliz de estar aqui com os irmãos, viu? Deus abençoe a todos. Amém. Volte na quinta-feira às 8 horas, terça e quinta, toda terça e toda quinta. Vou estar junto sim, se Deus quiser, irmão Lucas. Tá, eu mando o link para você, tá bom? Olá, Deus que abençoe a todos, paz do Senhor Jesus. Eu vou desligar aqui a gravação, depois eu vou postar lá no meu novo canal, que é Lucas Máximo Alves, tá? Porque no outro lá tá proibido de postar.